O santuário se destaca no Maranhão como um dos santuários que tem mais eventos significativos, com conteúdos de fé, mas também o conteúdo de cidadania, de qualidade de vida e também de respeito à pátria. Nós temos, desde o início do Beneditando, que é aquele grande bloco católico, o maior hoje do Brasil, mas, ao mesmo tempo, nós temos eventos que levam ao respeito à pátria, como nós temos essa grande Marcha da Esperança, todos os anos, com a banda Santa Cecília, que já é tradicional da paróquia, né? E, ao mesmo tempo, o envolvimento de várias pessoas, segmentos, que nos ajudam a desfilar sempre com o tema. E o tema deste ano é Peregrinos da Esperança. Às 6h30 nós teremos missa na Matriz, pelos 103 anos da Legião de Maria no Brasil. Às 7h30 nós teremos o café com os participantes da Marcha da Esperança e às 8 horas sairemos pelas ruas da cidade até o Palácio Municipal, onde estará lá já hasteadas as bandeiras, por ser o dia 7 de setembro, e depois voltaremos para a igreja para uma bênção final. Eu aproveito o ensejo, a ajuda dos meios de comunicação para dizer aos agentes de pastoral: participe, é a festa de sua paróquia, é inédito. Qual é a paróquia que tem um trabalho como o Santuário de São Benedito, que leva as pessoas à rua, que leva as pessoas a refletir sobre um tema específico, que leva as pessoas para se destacarem como protagonistas de um projeto que envolve a fé, a cidadania, a arte, a cultura, mas ao mesmo tempo o civismo. Qual é? Eu acredito que seja o Santuário de São Benedito, o patrimônio do seu coração. Padre, esse ano é a 11ª edição, não é isso? Com certeza. Mesmo nos períodos da pandemia, nós fizemos de forma online, mas não deixamos de fazer esse gesto nobre que faz parte da história de Pedreiras. Um santuário que não tem aquele elevado número de pessoas que vêm de fora, mas tem um elevado número de pessoas que estão dentro.